Vou entrar aqui de novo, tá, Karina? Porque os alunos estão Tá. queixando que meu som tá ruim. Espera aí, que eu já vou Tá entrar aqui. bom. Agora acho que melhorou, né? Agora sim, bem melhor. Com o celular, né? Então vou ficar com os dois. Tá. Bom, acho que a gente já pode começar, né? Sim, já pode sim. Bom, pessoal, boa noite novamente. Para quem não me conhece, meu nome é Karina, eu sou professora aqui de estágio com vocês. Comecei há pouco tempo, né? Comecei agora em fevereiro. Queria falar que eu estou muito feliz em estar aqui com vocês, né? Queria falar que eu estou muito feliz também em compartilhar, poder participar, né, desse 22º Connect, essa semana científica. Na segunda-feira nós tivemos uma palestra muito interessante sobre hipodermólise com a enfermeira Natália. Ontem nós falamos um pouquinho, não é, muita coisa sobre gerenciamento com a enfermeira Patrícia. E hoje a gente vai falar sobre enfermagem forense, né, as competências técnicas e a atuação. Antônio, posso te apresentar? Posso falar o seu Pode. teste? Posso? Fica à vontade. Bom, nosso palestrante, pessoal, ele se chama Antônio Carlos. Ele é especialista em enfermagem psiquiátrica pela UNOeste, especialista em enfermagem forense pela ABFORENSE. É presidente da Associação Brasileira de Enfermagem Forense da região Centro-Oeste, bacharel em enfermagem pela Faculdade da Alta Paulista, responsável técnico e enfermeiro psiquiátrico no Hospital Dr. Adolfo Bezerra de Menezes, coordenador técnico e docente do curso técnico em enfermagem da Secretaria de Educação do Mato Grosso do Sul, Paranaíba, né? Isso. Certo. Bem-vindo, Antônio. Se você quiser Obrigado. começar, muito obrigada pela sua presença. Obrigado. Bom, boa noite a todos. Foi um prazer, né, estar aqui de novo na Unilins, né? Eu trabalhei com a Sabrina em Tupã, e a Sabrina, de vez em quando, ela chama para me dar umas aulas na pós-graduação aí de vocês, né? E é longe, mas é muito gratificante, né? Eu fico muito feliz pelo convite da professora Sabrina, né? Só vou arrumar aqui que eu vi que não é Secretaria da Educação, né? É o do curso técnico, né? Mas da Santa Casa, responsável técnico da Santa Casa, entendi que era da Secretaria de Educação. E também estou acabando mestrado em psicanálise. Às vezes eu esqueço de colocar, que é tanta coisa, né? É E bastante. então, estou muito feliz, quero, né, já desde já convidar vocês a entrar numa especialidade maravilhosa, né? Nós falamos que a enfermagem forense, ela contempla todas as especialidades possíveis, né? E quase todas as áreas de atuação do enfermeiro geral, né? Generalista. Eu levo a enfermagem forense, principalmente a psiquiátrica forense, né, para fora do país, né, não sei se vocês sabem, mas só uma palavra introdutória. Nos outros países não existe a especialidade de psiquiatria, e sim só saúde mental. Então, eu faço parte também de uma organização, né, da Nurse Now latino-americano, e eu sou representante da parte de psiquiatria, né, levando essa área de psiquiatria, né, bruta, hospitalar, e também a enfermagem psiquiátrica forense, né. Então, quando nós falamos só da psiquiatria, nós estamos falando da parte clínica, né, da psiquiatria clínica. Quando nós falamos de psiquiatria forense, nós estamos falando de pacientes que cometeram crimes, pacientes criminais, né, a dispor da justiça. Nós vamos falar um pouquinho dentro dessa introdução da enfermagem forense, que é muita coisa, e vou tentar falar o mais breve possível, mais didático possível, tá? Eu vou passar os slides, tá, que foi preparado, e
Eu, como não vou ver mais vocês, então, se tiver alguma pergunta, não sei se deixa para o final, pode me interromper e perguntar. São muitas coisas, mas no final, não sei como que vocês estão acostumados. Antônio, deixa eu te perguntar, você prefere que façam as perguntas no final? Então, fique à vontade, tá? Porque Tá. a minha, vou falar, dentro da Associação Brasileira, nós temos vários enfermeiros, né, que trabalham nas suas competências, porque é muito abrangente. Então, a minha, bem forte, né, é psiquiatria e carcerária, sendo prisional. Mas eu vou falar de Certo. todas, tá? Então, às vezes, né, Tá. entra muito na uma área muito específica que não é a minha área de atuação em si, tá bom? Mas eu vou passar todas para vocês e fique à vontade, tá? Vou Tá abrir ok. a apresentação. Vocês podem, conseguem ver a apresentação? Sim. Então, a enfermagem diferente, né, as competências técnicas de atuação que foi proposto, né, para mim. Então, um breve histórico, né, as ciências médicas legais, as ciências da enfermagem foi surgido, né, no século XVIII, quando os tribunais intimavam as parteiras, né, a dar seu parecer perante situações de gravidez, virgindade e violação sexual. E aí nós podemos relembrar da história da enfermagem, né? Aquela parte da virgindade, da parte do início sexual. E aí, né? Muito poucos sabem, né? Que as parteiras iam dar esse testemunho, né? E muitas mulheres eram retalhadas naquela época, né? E até hoje em alguns lugares. Então, desde o início, né? Lá do século XVIII, nós já estamos dentro, né? Da justiça, vamos falar assim. Os enfermeiros forenses desempenham um papel fundamental para fazer a ponte entre o direito e a medicina. Deve estar em cada sala de emergência. O interessante é que cada sala de emergência tem um enfermeiro forense para dar uma base, né, jurídica, uma base legal, né, para os enfermeiros emergencistas também. E nos Estados Unidos é muito forte, né, os enfermeiros forenses, né, que nós chamamos de Forensic Nurse Examiner, são os enfermeiros forenses examinador, né, então eu tenho esse título, né, podemos atuar fora do Brasil, por ser esses enfermeiros forenses examinador, tá. A definição de enfermagem forense é a Lynch, a Virginia Lynch, que é a primeira enfermeira do mundo, enfermeira forense do mundo, né? Ela fala que a enfermagem forense é uma junção da ciência da enfermagem com a prática forense, com a prática jurídica, né? O enfermeiro irá utilizar seu conhecimento técnico e científico para saber quando deve trazer a aplicação da lei como forma de tratar o paciente a vítima de violência. Então, fala assim, ah, mas aí nós vamos, como que é isso, né? Então, nós temos uma base, né, de direito, legislação, nós temos que saber a nossa parte técnica, né? E aí nós vamos falar na frente da sistematização da ciência de enfermagem, utilizando ela em todas as etapas, né, piamente, que aí nós conseguimos, perante juízo, perante, né, algum tribunal, contribuir, né, para aquela morte, né, para aquela pessoa que morreu, ou para aquela pessoa que está viva e precisa, né, de um testemunho verídico, né, um testemunho científico, para que seja feita a justiça. Nós não vamos fazer um papel de acusador, nem de justiceiro, muito menos de. Nós vamos contribuir, né, para o julgamento. Né? Então, alguém fala assim: ah, mas enfermeiro é perito? Podemos ser perito louvados, né? Eu já fiz pareceres, né, jurídicos, pareceres técnicos, né, para alguns casos, né? Então, qualquer enfermeiro, né, quando se forma, de qualquer. Tanto enfermeiro, né, especialistas ou gerais, e também outros de outras profissões podem ser peritos louvados, né, peritos judiciais, né, e enfermagem forense também ela vem com essa contribuição bem mais forte, né. Então essa é a Virginia Lynch, né, eu tive o prazer de conhecê-la,
eu fiz o Foreskner Examiner com ela, né, e com outros, e essa foto, ela está aqui no Brasil, não sei se vocês conseguem observar atrás a bandeira do Brasil, e ela, nós tiramos essa foto, né, temos foto com ela, e ela é a primeira enfermeira no mundo, enfermeira forense, ela é uma enfermeira diferenciada nos Estados Unidos, ela mora nos Estados Unidos, ela pode atestar óbito, né, em asilos e casas de repouso, né, e hospitais psiquiátricos, muito bacana, né, e aí vem mostrando, né, como que a enfermagem, né, mostrando seu conhecimento científico, né, consegue ganhar espaço, né, então, ah, eu quero empoderamento, quero 30 horas, quero piso salarial, se você não demonstra o seu conhecimento científico, o seu lugar como enfermeiro, isso é muito importante, nós mostrarmos o nosso conhecimento, não adianta nada você querer, né, o empoderamento, ser notado, né, se você não demonstra todo o seu conhecimento científico perante uma equipe multiprofissional e você dispensa um cuidado seguro para o paciente, tá? Então, a Virginia Lynch é um ícone para nós da enfermagem forense. E nós temos aqui, né, o enfermeiro está numa posição privilegiada para identificar, avaliar e cuidar das vítimas. Quem nada melhor, né, profissional de cuidar, né, do que o enfermeiro, né? Então, nós somos um privilegiado dentro das áreas de atuação da enfermagem forense. Fomentando a preservação, recolha e documentação de vestígios com relevância médico-legal. Então, vocês vão ver que nós vamos, no decorrer aqui da apresentação, ao ver algumas cenas de recolha, preservação de vestígios, essas coisas, fala, nossa, mas isso aí é, né, a polícia que faz, o enfermeiro pode auxiliar, né, o enfermeiro escreve muito, coloca a hora, a data, isso nós aprendemos na faculdade, e isso é muito importante para que nós tenhamos isso, né, não só na enfermagem forense, mas na nossa prática, na nossa vida, vocês vão ver que tudo que nós vamos falar aqui, por mais que você não queira ser enfermeiro forense, ou tendo uma competência, você vai precisar usar isso, né, na sua vida profissional, porque um dia pode precisar isso para ir para um julgamento, por fora, e vocês estão ali, né, atuantes, né, e vão precisar, né, depor um dia, né, estar de frente ali ao julgamento. Eu já fui, viu, gente, eu falo assim, ah, é difícil o enfermeiro nunca levar um processo, né, eu já fui umas 5, 6 vezes pro tribunal, processos, assim, e é muito tranquilo, sabe? Quando você sabe o que está fazendo, você sabe o que está falando, você tem um domínio, né? É muito tranquilo, né? Você não precisa ficar com medo, você não precisa ter um receio de estar de frente de um tribunal ou de um juiz. No Brasil, como chegou a enfermagem forense? Como chegou a enfermagem, né? Aqui não vamos começar com a enfermeira, depois a enfermagem forense. Em 1890, saiu um decreto, a criação da primeira escola de enfermagem, Ministério da Educação Pública, com Reis e Telégrafos, né? Então, isso é a história, né? Em 1891, teve a lei número 23, né, em outubro, que é a criação do Ministério da Justiça. E depois veio a Escola Profissional de Enfermeiros e Enfermeiras do Hospital Nacional dos Alienados. E aí entra um pouquinho da psiquiatria, né, que foi o primeiro hospital aqui no Brasil psiquiátrico, lá no Rio de Janeiro, onde eu tive a oportunidade também de conhecer, lá no bairro da URC. Quem tiver a oportunidade, vai no Rio de Janeiro, lá na Praia Vermelha, na URCA, que vocês conseguem conhecer o Hospital dos Alienados, né, hoje sendo cuidado pela Unirio, tá? Depois veio a Escola de Enfermeiras, né, Departamento Nacional de Saúde Pública, na NERI, e todas essas são subordinadas ao Ministério da Saúde, da Justiça, né? Logo depois, foi criado, em 1953, o Ministério da Saúde, e aí a enfermagem, que era subordinada à justiça, ela foi subordinada, né, à saúde. Então, nós saímos da justiça e fomos para a saúde. Então, por isso que a enfermagem, ela tem um pezinho na justiça, né? E aí, nós, enfermagem e outras profissões, foram abaixo da saúde, tá? Por isso que existe uma tradição da enfermagem com a justiça. No Brasil, a história da divulgação da enfermagem começou, né, em 2007, mais ou menos, com o Carlos, né, Roberto Fernandes, né, com a tese de mestrado dele, que é a violência moral da enfermagem. No segundo capítulo, ele cita a enfermagem forense, tá? O Dr. Carlos, ele participou, nós temos uma...
era segunda-feira, agora está nas terças, quinzenal, uma vez por mês. Nós temos a AB Forense Convida, onde eu e a presidente nacional da FMAG Forense, da Associação Brasileira, fazemos um bate-papo com vários ícones, né, da enfermagem, da FMAG Forense, ou também internacional, né, da Interpol, né, e das ciências forense. E o Dr. Carlos estava conosco, né, e pôde falar um pouquinho sobre o livro, essa tese de 2007, e como foi para ele falar um pouquinho da violência moral na enfermagem. Tá? Ele traz, né, o ontossídio, ele traz definição, uma nova definição, né, que abrange toda e qualquer forma de violência. O perpetrador, quando fala de perpetrador, nós estamos falando do abusador, né, aquele que faz, né, algo contra alguém. É, vai diminuindo a dignidade humana, né, da pessoa violentada até a destruição de suas defesas, tornando-a fragilizada psicofisicamente. Ela inicia-se com o projeto, né, de promover a perda permanente de autoconfiança, a ponto violentador, né, ou ontocida, tornar-se a exclusividade referente àquela pessoa. Então, nós observamos bastante, quem vai trabalhar na emergência, que aquela pessoa vítima de violência, né, doméstica, de violência moral, tudo, o perpetrador, o violentador, ele torna a referência exclusiva para aquela pessoa que está sendo torturada, está sendo ameaçada, né? E isso é muito comum, vocês vão ver muito isso na sala de emergência, em pronto-socorro, pronto-atendimento, que vocês vão atuar, tá? E elas acabam sendo, vendo aquela pessoa, né, que é sendo a referência para ela, né? E não podemos fazer isso, nós temos que romper isso. Então, atenção, primeiro forense, não substitui os médicos forenses, né? Antônio, esse médico forense existe aqui no Mato Grosso do Sul, onde eu moro, há 3 anos eu vim do estado de São Paulo, nós temos um médico psiquiatra forense, né? Um só aqui no estado do Mato Grosso do Sul. Em Tupã, no estado de São Paulo, nós temos alguns médicos psiquiatras forenses, porque são os que eu mais conheço, né? O doutor Antônio Essa, o doutor Quilompas, e temos outros que trabalham no Hospital de Custódia, também psiquiátrico, HCTP, do Franco da Rocha, Tatuapé. E nós temos outros médicos forenses também, né, que atuam como legistas e patologistas no ML. Nós não substituímos policiais civis, não, né, o tipo de policial. Nós não substituímos advogados, não substituímos qualquer outro tipo de profissional, cada um tem a sua qualificação, cada um tem seu conhecimento. E a Virginia Lynch, ela vem com, né, costurando, né, da melhor maneira possível, o que, que o enfermeiro forense, então, faz, né? Ele simplesmente preenche um vazio que, historicamente, tem existido em todos os países, né? Então, o enfermeiro forense, ele vem trazer o cuidado, né? Ele vem trazer um cuidar peculiar, né? Que nós vamos ver na nossa apresentação. E aí, a nossa presidente nacional e a nossa presidente do Sul, elas vêm trazendo, né, a visão holística, corpo, mente, espírito, mais lei. Então, nós falamos, né, que a pessoa, ela é corpo, ela é mente, ela é espírito, né, e ela também tem os seus direitos e deveres, ela é lei. Então, ela é fazendo a ponte entre a vítima de violência e a justiça, né. E nós temos violências domésticas, abuso sexual, maus tratos e crimes. Nós temos várias coisas. E aí eu começo, eu já abro para vocês a parte que eu tenho mais domínio, né, que é a psiquiatria forense, e eu abro um olhar diferenciado, tá? Porque vocês vão falar assim, ah, então uma pessoa, um serial killer, ele mata em série a pessoa, né? Esse precisa morrer, esse ele é um doente mental, né? Então, nós precisamos ver, né, aquela pessoa que ele matou, aquele corpo morto, e nós vamos ver ele, porque ele também precisa de tratamento, né? Ele vai para uma cadeia, para um sistema prisional, onde temos enfermeiros que trabalham também dentro do sistema prisional, médicos que trabalham dentro do sistema prisional, e nós juramos, né, promover saúde, nós juramos prevenir, né, doenças, e esses pacientes estarão lá, essas pessoas que mataram estarão lá. E nós estamos aí para julgá-los, estamos ali para tratá-los, tá? Então, a psiquiatria forense, ela tem uma ampla visão, né, desse ser, desse indivíduo, e também, né, da pessoa que foi violentada. Então, nós contemplamos desde a pessoa, né, que sofreu violência, até a pessoa que faz
a violência. Né? Então, nós temos essa ampla visão e essa vertente aí para a atuação. Bom, provas e vestígios, né? Os vestígios são as testemunhas mudas dos crimes, né? O que é um vestígio? Um pedaço de unha, um cabelo, né? Um botão, ou qualquer que seja um objeto. E é muda, por quê? Porque tá ali, né? E aí você perde toda uma cena de um crime, porque muda o cenário, né, do crime, ou acontece, você perde uma testemunha muda, né, que seria um objeto, né, o vestígio em si. São eles que permitem relacionar o autor do crime com a vítima e o local onde ocorreu. Quando quaisquer dos dois objetos entram em contato, sempre há transferência de material entre eles. Vou ler de novo que eu rosquei aqui. Quando quaisquer dois objetos entram em contato, sempre há transferência de material entre eles. Nós temos que tomar cuidado, tá? É, vamos pegar aí, todo mundo aqui é enfermeiro, está estudando, né? Vão ser excelentes enfermeiros. Estão numa cena de um acidente, onde tem uma vítima fatal e a outra está ali, né, caída. Quem chega primeiro, né? Os curiosos, tudo bem. Não tiro o curioso, mas quem chega depois, né? Os fotógrafos do celular para postar, né? Gente, correu aqui do WhatsApp. Mas quem chega depois? O SAMU, tá? E aí, quem entra lá dentro? O enfermeiro, né? O condutor, o enfermeiro, o médico. E aí é onde nós perdemos, né? Muitas coisas. Por quê? Dois objetos entram em contato. Então, entra o médico, né? Lá dentro da cena, volta, ele transferiu alguma coisa dele para aquela cena. E aí, às vezes, né, nós brincamos, né, às vezes você vai salvar a pessoa, você acaba sendo o autor, né, um suposto autor daquele fato, porque você deixou cair alguma coisa sua ali, quem prova que você não estava ali naquele momento, né. Quem prova é porque está em trabalho, né, mas há transferência entre materiais, tá? Então, tomar muito cuidado. É, ou quando nós estamos andando e vamos atender alguém ali, nós acaba pegando a pessoa e transferindo, né, impressões digitais, às vezes saliva, né, e a pessoa foi violentada, vamos supor. E aí, né, demonstra que a sua saliva tá ali naquela pessoa violentada. Quem prova que você não violentou ela, né? Você foi ali ajudar. Às vezes está passando e foi ajudar. Não que não é para ajudar, né, mas tem que tomar cuidado com isso. As provas, ela pode ser direta, né, que a testemunha que observou o evento, então, quem estava ali perto, o que aconteceu, o máximo de escrita possível, detalhada, minuciosa, se faz necessário nesse momento. Ela pode ser circunstancial, uma prova física ou declaração, né, então, a pessoa declarou o que aconteceu, a prova física, você está vendo. O que é circunstancial? Detalhadamente, com muita visão, né, do que está acontecendo naquele momento. E real, são objetos palpáveis, né, o que está ali, né. Então, tem o quê? Uma moto, um carro, uma faca, um revólver, tá. Provas e vestígios, né. Pode ser biológico também, né, que inclui sangue, espermas, fluidos vaginais, saliva, suor, fezes, urina, excreção, cabelos, unhas, tá, enfim, várias coisas. Nos Estados Unidos, muitas pessoas são vasectomizadas, né, muitos homens. E aí, não se busca espermas, né, então busca mais saliva. Então, é uma coisa bacana de vocês saberem, né. E no Brasil ainda não temos essa cultura, né, do homem fazer a vasectomia, mas nos Estados Unidos eles buscam mais a saliva porque não tem esperma, né, os homens são vasectomizados e aí existe fluido sim, né, corpóreo, né, porém a saliva ela é mais evidente para nós. Algumas evidências, né, que eu tô aqui, que eu já falei, né, o sangue, né, restos mortais, dentes, ossos e fio de cabelo, né. O uso do luminol, né, e outras luzes forenses pode revelar manchas de sangue ocultas e lavadas. Nós sabemos que você pode ficar lavando ali, mas ainda podemos chegar com o luminol ou com algumas luzes, né, que nós utilizamos para ver se tem algum vestígio de sangue, né, ou outros tipos de fluidos, tá? E aí nós podemos ver, né, várias manchas, né, de sangue, né, numa banheira aqui, então possivelmente ocorreu um crime. Então, se vocês observarem muito bem essa da banheira, nós podemos ver que ocorreu, né,
a pessoa ela foi pressionada mais para o canto, ela caiu naquele cantinho ali, né? E possivelmente ela foi com o braço esquerdo, se você pensar, se for de costas, né? Braço esquerdo descendo, se for de frente, braço direito, né? E foi lavado, né? Você pode ver que tá indo tudo pro ralo, né? E aqui, você pode ver que há várias, no de cá, né? Vocês podem observar que são várias fluidos, né? Não sabemos aqui, parece que é passados de mão, né? Pode ser um banheiro, então pode ser espermas, outros tipos de fluidos. Temos as armas de fogo, né? Papéis, documentos, impressões digitais, lesões, vidros, marcas de, ou pedaços de objeto, né? Também são físicos, né? Nós temos biológicos, físicos, vestígios. Nós temos tipos de vestígios físicos, né? A arma, né? Que eu já falei, a faca, né? Às vezes, pedaços de papel, né? Impressões digitais. A atuação do enfermeiro forense é prestar assistência às vítimas de violência e os agressores. Então, lembra, nós estamos aqui desde a vítima até o agressor, né? Intervindo sobre o trauma físico, psicológico e social. Aqui não estou falando que ninguém vai fazer tratamento psicológico, tá? Então, vem para mim, enfermeiro psiquiátrico, tá? E, obviamente, enfermeiro psiquiátrico forense. E aí, nós temos uma habilitação, né? De realizar as funções psíquicas, avaliar as funções psíquicas. Então, eu tenho um enfermeiro, eu falo assim, que sempre eu tenho um enfermeiro clínico, né, que vai lá e observa as feridas, né, tudo, hematoma e tal, e ele vem para mim, né, o orientador, às vezes, das doenças tem prisional atender, e eu vou olhar a cabeça dele, então eu não abro a cabeça, né, para olhar se tem alguma coisa, nós vamos conversar, né, e depois o médico vai pedir, né, um hematoma, ressonância, para excluir, né, alguma, na parte psiquiátrica, alguma coisa clínica, e nós fazemos a parte da avaliação psíquica. Nós temos 10 itens avaliativos na psiquiatria que nós observamos, tá, dentro do paciente psiquiátrico. Reconhecer, intervir, avaliar situações de violência, doença e morte, documentar, preservar, recolher evidências, podendo proporcionar apoio jurídico, consultoria às autoridades legais. Então, é importante preservar e recolher as evidências, né? Então, eu já participei de um acidente lá, eu tentei ajudar, então, retirei todo mundo para ninguém entrar lá. Ótimo, você já fez muita coisa, né? Porque você não teve uma transferência de dois objetos, da pessoa do local do crime, você, pelo menos, preservou aquela cena. Né? E nós precisamos disso, que preserva a cena, preserva o corpo, preserva a pessoa, até os nossos colegas do SAMU chegar, né, e da Polícia Civil e Científica. Então, vocês observam que nós trabalhamos em equipe, nós não trabalhamos, né, sendo policiais, sendo outro tipo de membro das ciências forenses, tá? E as áreas de atuação, né, da enfermagem forense, a violência interpessoal, né, que é a violência doméstica, a violação sexual, o abuso sexual de menores, negligência de menores, abuso, violência e violação de idoso e tráfico de seres humanos. Ah, mas existe aqui no Brasil? Tem rotas, né, que nós sabemos, conhecemos, de tráfico humano, tá? No estado de São Paulo e outros lugares do Brasil. Às vezes nem está fora do país, estamos aqui dentro do Brasil com rotas. A tipologia lá autoprovocada, né, violência autoprovocada, então não sei se você recorda a Baleia Azul, né, na Rússia, tinha uma série de 50 desafios, tentativa de suicídio, resulta em lesão corporal de natureza grave. Isso repercutiu bastante, né, então autoprovocada, autolesão, automutilação. A Momo, né, empresa japonesa Tóquio, desafio viral do WhatsApp, promover suicídio e atos de violência de crianças em todo o mundo, né, e o Ampateta, um conteúdo de terror, né, do Twitter e mensagens privadas, né, mensagens de vídeo e áudio para causar desconforto, medo, tentar provocar o suicídio. Então, isso tudo são coisas autoprovocadas, né, são pessoas que tentam dominar a mente humana de outras pessoas, né, no caso de vítimas, né, que às vezes são crianças, idosos, até pessoas fragilizadas mentalmente, e aí a pessoa, ela não tem condição, né, de observar tudo isso e ela acaba sendo, cometendo suicídio, né, tendo uma lesão grave e até o suicídio.
a violência interpessoal, e nós observamos, né, o espancamento, né, isso nós observamos bastante, crianças chegando, né, queimadas, né, e as histórias não batem, então você olha, a criança, ah, que é o do berço, você olha que é o hematoma, né, ou uma equimose, ou até queimaduras na criança, que é o do berço, mas tem queimadura, como que é o do berço, né. Então vocês vão vendo que as histórias não condiz, né, e é muito importante nós observarmos melhor as coisas, né, envenenamento de criança, vários tipos de violência interpessoal. E aqui nós temos recém-nascido esfaqueado pelo próprio pai, abandonado na estação de metrô, tá? A outra, uma queimadura por imersão na água fervente, né? Praticada pela própria mãe, né? Eu vi uma tentativa também de uma criança que colocou ela dentro do óleo quente, né? Então, ela perdeu as pernas, né? As panturrilhas. E a criança colocada na bacia com água fervente, né? Pois propositalmente pela família, como castigo. Então, você vê toda a parte do glúteo da criança queimada. Ah, uma tipologia coletiva, né? Então, conflito armado, racismo e bullying. Vou passando assim, porque tem vários slides também provocativos, vários slides que vocês vão... que é bacana vocês verem, tá? As áreas de atuação da enfermagem forense, né, o serviço de urgência e trauma, né, então SAMU, enfim, outros serviços, crimes violentos, abordagem, proteção e preservação do local do crime, a fotodocumentação, existe também enfermeiros que gostam de fazer a foto, né, documentação, é muito importante, nós até brinca, né, a Interpol, né, e os policiais federais, quando nós vamos no congresso, nós temos um congresso a cada 2 anos, tá, com prova de título, para quem comprovar, né, que trabalha diretamente com emergência, traumas, e pode fazer pela Associação Brasileira. E faz o congresso, né, alguns outros cursos, depois é submetido à prova de título. E a documentação, nós brinca, né, tá falando sobre a Interpol, né, os FBI também, que hoje nós, né, não pegar uma máquina, né, com bobina, com filme, né, antigamente, queima o filme, né, hoje nós temos alta resolução no celular, né, então nesse caso o celular, né, da melhor maneira possível, documentando tudo, né, aconteceu comigo, eu ia fazer a conversão à esquerda, aqui onde eu moro no Mato do Sul, que aqui é uma terra sem lei, né, tô sendo gravado isso, tava errado, e aí eu tava aqui, e aí eu tinha que converter à esquerda, e uma moto meio que fechou, eu parei no meu lado aqui certinho, e a moto passou com tudo, né, eu olhei, falei, meu Deus, né, pensei que a pessoa ia se matar, né, porque eu olhei, aí na hora que eu olhei pra frente, pra, né, dar a sequência, né, do meu carro, uma moto veio do meu lado, da minha frente, bateu, né, colidiu de frente comigo, tá completamente errado, ele bateu do meu lado direito, então quer dizer, se eu acordei à esquerda, bateu do meu lado direito, quem tava errado era o cara, né, com certeza, e ele voou, não sei quantos metros, eu só vi ele voando pra cima, nossa senhora, aqui no meu corpo, minha alma saiu do meu corpo, e eu falei, eu brinco, né, minha alma foi, reencarnei vivo, e aí eu saí do carro, e eu falei, ninguém rela nele, né, e aí ninguém rela nele, porque eu tô ligando pro resgate, liguei pra polícia, o que eu fiz, documentei toda a cena do acidente. Fotografei todos os ângulos possíveis que eu podia. O pessoal ficou até besta olhando pra mim, né? E depois disso, a polícia científica chegou, a polícia militar, tudo chegou, e aí falaram pra mim, então, não sei o quê, como vai ser feito? Eu falei, então, eu tô aqui, né, vocês vão fazer a medição e nós vamos confrontar, porque dá pra ver que ele tá, é notório que ele estava, né, errado. Por coincidência, né, o homem não tinha carta, né, e a documentação estava vencida, e era a moto de um cliente, trabalhava com outro serviço. É um pepino, né, gente? Então, o que que eu fiz? Eu usei meu celular da melhor maneira possível, porque eu utilizei o farmacêutico me filmando ali, né, falando, olha aqui, gente, aconteceu agora, aqui na esquina, tal, tal, tal. E eu falei pra ele, se você colocar esse vídeo na internet, eu vou te processar, né, pro crime cibernético, tá? Então aí nós temos que saber um pouquinho e tentar, né, dar umas pauladas, porque nós temos que utilizar nossa ferramenta da melhor forma possível, né? Também temos a adaptação da saúde mental, hospital psiquiátrico, pessoal de custódia, que é minha área de atuação, né? Sistema prisional,
também, né, não só o hospital psiquiátrico de custódia, também o sistema prisional, que são as prisões convencionais. E aí nós vamos entrar aqui na coleta, né, e preservação de amostras, né, do crime ou do que aconteceu. Examinar, né, então a perícia da enfermagem, o que nós fazemos, né, examinar, recolher, né, preservar, são ações essenciais da prática de enfermagem forense. Educar a população contra a violência interpessoal. O trabalho do enfermeiro forense não se limita apenas aos exames de recolha de vestígio. A sua atividade tem também assistência de pessoas envolvidas em qualquer forma de violência ou negligência. Então, vocês podem ver que nós não estamos fugindo do nosso trabalho como enfermeiro, né? Nós estamos apenas contribuindo mais do nosso conhecimento científico para a justiça, né? Algumas evidências físicas, né, equimoses, fraturas, contusões, corações, queimadura, traumatismo, alopécia, coagulopatias, hemorragias oculares, então várias coisas relacionadas a isso, está diretamente ligada a alguma forma de violência. E aí, né, de o enfermeiro forense reconhecer um estrangulamento, né, reconhecer um sufocamento, reconhecer um suicídio ou uma tentativa de homicídio, então reconhecer, né, não estamos falando que foi, nós estamos reconhecendo isso, né, todo mundo aprende o que é uma pneumonia, porque é estertor, embaixo, pulmonar, blá, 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 todo mundo sabe disso, mas não podemos falar porque o médico dá os diagnósticos de clínico, né, pneumonia bilateral, mas nós sabemos quais são os cuidados para aquele paciente, né, é que nós vamos cuidar ele com pneumonia, então nós estamos fazendo a mesma coisa dentro da enfermagem forense, porém com pacientes que são vítimas de algum trauma ou de violência, de algum tipo de violência, tá, de um homicídio. Então, aí dentro da enfermagem nós temos infanticídio, homicídio, suicídio, envenenamento. A perícia do enfermeiro forense alonga-se ainda ao exame pós-mortem, né, ou em vivo, né, então nós cuidamos do corpo morto e do corpo vivo, tá. Nós vamos falar mais pra frente, eu acho. Algumas lesões, né, contusas, diferentes evoluções, indicam que foram produzidas em momentos diferentes, tá, então nós temos alguns tipos de lesões, né, e nós vamos, aqui queimaduras, né, algumas hipóteses de maus tratos, então, são alguns lugares são bem evidenciados como tipos de maus tratos, né, principalmente criança. Alguns tipos de trauma, né, então, identificar o tipo de trauma, o cuidado com o sobrevivente, né, o cuidado com o abusador, violentador, né, e identificar e recolher as provas, como roupas e lesões e padrões da lesão. Então, nós sabemos, né, caracterizar uma lesão, né, então nós sabemos como é, qual é o tipo de lesão, quanto centímetro, qual a coloração, como foi, pá, pá, pá. Então, nós identificar isso, né, as roupas também do paciente, né, recolher as roupas, é muito importante colocar em saco. Todo mundo na sala coloca em saco plástico, e aí abafa, né, nós temos a hemólise, né, quebra a molécula de sangue e nós perdemos toda a evidência. Então é importante que todo mundo saiba que quando chegar lá na cena, no pronto-socorro, né, nós cortamos a roupa da melhor maneira possível para não perder nenhum vestígio, né, e aquela roupa ser uma prova posteriormente, e aí sim nós colocarmos em um saco de papel, porque saco de papel, ele não vai fazer com que perde provas biológicas, do tipo sangue e outros fluidos, porque não vai abafar, né, o papel. Então, ou vamos supor, né, da minha área de atuação, um paciente cometeu suicídio, né, no presídio, alguma coisa, primeira coisa, nós não vamos tirar ele, né, nós vamos ver o tipo de nó, e nós vamos colocar o papel na mão dele, porque depois nós vamos ver se ele tentou, né, tirar, né, o cordão ou não, né, se ele pulou, ou se aquilo lá realmente foi um suicídio ou foi um homicídio, né, porque eu já participei de um suposto suicídio por enforcamento, e depois nós, né, conseguimos fechar que realmente foi um suicídio, não foi um homicídio, não foi um suicídio, né, ele foi colocado, né, da melhor maneira possível, e não existe um crime perfeito, gente. Tinha ali provas, né, tinha transferência de objetos ali no momento. Então, nós depois concluímos que ele não foi um suicídio, como todo mundo queria que soubesse, né? Foi um homicídio, né? Então ele foi morto.
A documentação que fazemos, o crime cometido, a cadeia de custódia. O que é cadeia de custódia? Então, é desde a recolha e preservação do vestígio, né? Não sei se vocês assistem Grey's Anatomy, já assistiu, né? Ela mostra, né, a cadeia de custódia, a gente levando, né, num cooler lá, no negocinho, né, a prova, né? Tem até bem no início, tá, do Grey's Anatomy, isso, né? Para não perder, né, do que um cara violentou supostamente uma mulher, tal, então ela cortou o pênis, enfim, do homem. Isso no Grey's Anatomy, tá? Então a cadeia de custódia é isso, nós temos que recolher, preservar, né, e entregar isso para a polícia. Então nós temos que preservar tudo isso aí, né, porque a hora que ele chegar nós podemos entregar e aí contribui muito para eles. Às vezes nós entregamos as roupas de qualquer jeito, fazendo transferência de nós, né, com o chão do hospital, e aí nós perdemos todo vestígios importantes, né, provas importantes. Medidas e sentidos é muito importante, né, averiguar, né, a localização, a descrição e a fotografia, tá? Então são elementos muito importantes para nós. Isso aqui é um trauma, né, lesionado, dá para ver, né, seccionado, é, ó, aqui, cuidado, né, todo lacerado. E aí nós temos que especificar, né, qual é o centímetro, como que é, como está, né, em outro ângulo. Então, vocês podem ver que tem várias fotografias, né. Em caso de óbito, a enfermeira forense atua na investigação possível da causa da morte. Então, nós podemos atuar junto, né, com o médico, identificando trauma, lesão, né, junto com o médico legista, patologista, né. Então, aqui temos furos, né? Então pode ser porta de entrada ou saída. Então, quando nós aprendemos balística, né, nós vamos estudar na, né, informática balística, nós vamos saber qual é a porta de entrada e saída daquela bala, né? Então, tudo tem um porquê, como que é feito, né? Então, dentro da informática forense, nós aprendemos isso. Aqui, ó. Então, ela pode ter entrado aqui, saído por lá, entrou por cá, né? Então, nós. Isso tudo é muito importante. Então, vocês estão vendo aqui, nós temos manchas, marcas de sangue na camiseta e nós temos furos. Então, as camisetas têm que ser bem cortadas, certinho, para não perder essa evidência da camiseta, juntamente com o que nós vamos escrever com esses furos, com essas aberturas, tá? Né, com esses ostões. O CENE, são enfermeiras, como eu explico? São enfermeiras capacitados, né, para recolher, né, coletar, recolher e preservar vestígios relacionados a abuso sexual, tá? O CN, na seção brasileira, tivemos alguns enfermeiros que foram até os Estados Unidos para fazer o curso do CN, tá? Então, esse curso, ele não foi ainda promovido aqui no Brasil, só o FNE, que é a First Nurse Examiner, né, que eu fiz, e o CN, alguns enfermeiros foram para lá que trabalham com esse tipo de tratamento, de preservação, né, de vestígios e de atendimento, né, às vítimas. E logo esse ano, ano que vem, eu vou para os Estados Unidos fazer um outro tipo de curso, né, voltado à psiquiatria. Tá? E eu vou fazer também, obviamente, o CENE, né? Nós temos o CENE adulto e nós temos infantil. Tem uma diferença de como nós fazemos, né, toda essa coleta de vestígios. Demora muitas horas, até 3 horas para acabar. De 3 a 4 horas para acabar, né? Uma investigação, né? Um exame físico, né, desse paciente, né, que foi abusado, né, ou da criança, porque não podemos simplesmente chegar e falar: oi, tudo bem, vamos tirar a roupa e tal, não. Então, existe, né, como tira a roupa, coloca. Então, é um pacote, né, que vem tudo certinho, organizado, e aí você põe a pessoa em cima de um papel, a pessoa tira a roupa, tipo, põe esse papel, dobra certinho, coloca dentro da caixinha, abre outra caixinha, abre coisa. Então, tem várias formas de coletar, então podemos perder evidências. Então, esse CENE que nós falamos, né? Nós temos que fazer da melhor maneira possível para nós não perdermos evidências, né? Aqui, né, nós temos SUAB, então coleta-se, né, o SUAB, nós temos um jeito de pôr para que não perca. Igual agora que nós estamos vendo, né, do SARS-CoV-2, né, a COVID-19. Então nós coletamos, né, na narina da pessoa, então puxa, põe lá no copinho, corta, né, acho que todo mundo já viu coletando, né, o SUAB nasofaringe. E aí você
né, tampa, né? Então é a mesma coisa, nós aqui, tudo certinho, para que não perca, né, evidências, não perca, que para nós aqui do Covid é uma evidência, nós sabemos coletar certinho para saber se a pessoa tem ou não a Covid-19, né, o Covid. E, nesse caso aqui, para nós termos as provas, né, os vestígios, correto. Vou passar um pouquinho, tem algumas coisas. Aqui eu já falei, né? Exame físico completo para levar até 4 horas, né? Enfermeira forense para fazer um exame amplo e completo na vítima. Apta a ser questionado sob o ponto de vista jurídico, caso necessário, né? Então, nós somos quem tem a formação, é apto para realizar isso do ponto de vista jurídico, tá? Isso é importante. A atuação da enfermagem forense é baseada e relacionada com a sistematização da assistência de enfermagem, a SAI. Ah, eu odeio a SAI na faculdade, todo mundo odeia, tá? Só quando você forma, todo mundo tem que saber a SAI de ponta rápida. Ah, mas eu não gosto, né? Ah, eu não sei, eu não consigo decorar aquelas 5 etapas. Se você fizer todo dia, você vai decorar. Se você fizer uma residência, pelas 72 horas no hospital, você vai decorar, tá? Se você ficar comigo, 24 horas na psiquiatria você vai decorar. Então, por que decorar? Porque aquilo é uma coisa mecânica, né? E aí, nós decoramos a sequência e entendemos e compreendemos o que estamos fazendo. Porque não adianta decorar e ficar mecânico se nós não entendermos, né, e colocarmos isso em base científica, né, da enfermagem. Os diagnósticos de enfermagem, né, temos que fazer os diagnósticos de enfermagem. Alguns, né, descuido pessoal, processos familiares disfuncionais, privação do sono, transtorno padrão do sono, fadiga. Esses são vários diagnósticos relacionados a vítimas de violência. Sofrimento moral, espiritual, dor aguda, dor crônica, risco de violência auto-infligida, isolamento social, né? E nós temos também da coletividade forense do NIC, né? Determinar local ou do ferimento, descrever o tamanho, cor, o local que foi, né? De novo, tô repetindo. Coletar e embalar todas as amostras de modo correto, para posterior enviar para a cadeia de custódia, né? E como que é essa cadeia de custódia? Enviar, né, para a pessoa certa, armazenar no momento correto, para que ela saia daquele local e vai para a polícia sem alteração, né, daquele vestígio, tá? Documentar as lesões. Então, usa o mapa do corpo, para que tenha um mapa, e aí você pinta do jeito que é a lesão, tá? Então, é uma lesão ponta, tipo eritematose, põe o pontinho eritematoso, é uma lesão ampla, você vai ampliando e sai descrevendo detalhadamente. Puxa uma flechinha e já escreve a punho, né? Então, hematoma, edema, luxação, né? Pontos eritematosos, epidemia, né? Enfim, descreva da melhor maneira possível. Tudo que você escrever vai ser melhor depois que vocês relembrarem e testemunhar, tá? O que vocês fizeram. Agora aqui tem uma documentação, né? Então, como que foi feito, né? Então, o tipo da lesão, tamanho e a cor. Então, aqui foi feito, então pode ver, né? Ah, foi descrito, como eu acabei de falar para você, puxa uma flechinha e escreve, o que você acha melhor. Vocês vão assinar, colocar a data e a hora, tá? 19 horas feito isso, tá? Ah, e vários tipos de ferida, pra, né? Rubefação, né? Nós temos a tubefação, né, deslevação da pele. Aqui nós estamos já mostrando, tá? As abrações, né? A abração, como que é uma abração. A escoriação superficial, então são sempre escrevendo, tá? Vou passando porque tem muito slide, tá, gente? Escoriações profundas, né? Já vi casos assim, então. Às vezes são acidentes, ou às vezes são auto-infligidas, ou também pessoas que, né, tiveram, né, foram violentadas, né, o tipo de escoriações, né, como que é feito, né, o instrumento que causa escoriação deixa impressões no corpo da vítima, tá? Teve um caso de um rapaz, ele discutiu, um afetivo, ele discutiu com o outro, e aí ele tinha unha grande, tá? E o outro foi para cima dele, e aí ele arranhou, né, todo esse rapaz que foi para cima dele, que era o companheiro dele. Eu não sei se tinha largado, não sei como foi a história. Isso foi em Campinas, ali na. Eu acompanhei o caso. E aí, o rapaz. A Campinas Sumaré, não sei, aquele lado lá. E aí, o rapaz fugiu, matou, fugiu, tá? Como descobrimos que foi esse rapaz, né? Como todo mundo descobriu, né? É porque quando ele arranhou, ele ficou com a pele,
né, nas unhas um pouquinho grande. Então, ele conseguiu arranhar, conseguiu arrancar, né, algumas provas ali do que foi aquela pessoa, né, e foi o vestígio daquela pessoa nele, tá? O seu estudo permite distinguir se existiu manobras de não defesa. Então, no caso dele foi uma defesa, né? Então, você viu que ele tentou se defender contra aquele rapaz, né? E depois, no final do desfecho, para vocês saberem, o rapaz confessou o crime e ele foi preso. Na fase, poderão indicar tentativa de suicídio, de asfixia, né? Então, nós temos algumas edemas oculares, né? O olho às vezes salta para fora, né? Fica com uma. Lógico, né, com os dedos, né, marcas de dedo às vezes no pescoço, para asfixia, né, o estrangulamento, ou se não fica com ele, pontos eritematosos, né, na garganta da pessoa, isso tudo mostra tentativa de sufocamento, estrangulamento, né, ou asfixia. Nos genitais, coxas e peitos são suspeitos de violação. Geralmente, o perpetrador, né, o violentador, ele gosta de pegar sempre a parte interna do corpo. Então, o peito, né, a coxa interna e os genitais, tá? Para que não demonstra, né, que ele foi um violentador. O serial killer, ele sempre faz em série, a morte dele em série da mesma maneira, tá? Então, antimaníaco do parque, né, ele tá preso, acho que já foi solto. Ele é do estado de São Paulo, lá, ele levava no parque lá de São Paulo, e depois ele matava as mulheres, né? Só que uma característica bem gritante dele é que ele sempre tinha uma mordedura, né, perianal entre o ânus e a vagina, então ele tinha, e ele deixava sempre a mulher em posição genitopeitoral, tá? Então, às vezes também ele, no depoimento, ele entrava no parque, né? Fazer isso, depois ele voltar para ter certeza de que a pessoa estava morta, né? Ou ele mordia depois, né? Ele fazia aquela mordedura após, tá? Aqui de novo, né? Então aqui a marca do sapato, né, na pessoa, né? Então já pode definir que foi violentado esse sapato. Contusões, equimoses, petequias, laceração, né? Lacerações. A avulsão, quando ocorre arrancamento de pedaço do corpo, né? Aí nós temos pedaço do corpo, né? Também de cabelo, tem pessoas que arrancam cabelo, né? A coleta de dados, registrar data, hora, tipo, meta da coleta, preparar relatório, né? Com protocolo de anotação, então o que o Conselho Federal pede, tá? Documentar todas as informações colhidas na cena ou no exame físico, isso é imprescindível. Aqui tudo nós já falamos, tá? Hematoma, equimose, então é a cor avermelhada, e depois ele fica mais arrochado, em torno de 2 dias, de 7 dias ele vai ficando de cor verde, amarelada, até sumir, tá? Em 20 dias. Então, isso nós meio que nós temos noção, né, de quantos dias aconteceu aquilo, tá? Aspecto, vai falando, né? Primeiro dia, vermelho escuro, segundo, terceiro dia, violeta, quarto, sexto, azulado, né? E vai mostrando até desaparecer o 21º dia. Por completo. A equimose ainda, né? Vários tipos, fica. Ah, tá. Fique de olho, devemos nos atentar principalmente se existe equimose de diferentes estágios, indicativo de maus-tratos. Por quê? Porque são várias, a pessoa são violentada, maltratada por vários momentos, né? Você vai ver equimoses, né? Mais roxa, outras já evoluindo por desaparecimento, amarelada, outras na violeta. Então, isso é muito importante, né? Nós sabemos que essa pessoa está sendo violentada frequentemente. Então, nós temos que coletar, recolher, preservar vestígios, evidências, realizar toda a cadeia de custódia e também cuidar da vítima e do agressor, tá? Isso aqui é o um resuminho básico que nós já falamos. Aplicar, né, dos 5C, a confiança, calma, clareza, capacidade e credibilidade, tá? Então, confiança, a pessoa trazer calma, clareza nos fatos, a capacidade de realizar as coisas e a credibilidade de você conseguir fazer essa empatia com a pessoa, de você conseguir coletar, fazer tudo isso que eu falei com vocês, tá? Algumas feridas de defesa, que eu falei para vocês, no caso aqui, né, a pessoa tentou, possivelmente, com uma faca, que tá cortado, ou se não, como eu falei, com arranhão, com a unha. E aí nós temos algumas leis, tá, eu vou tentar pular, porque já tá ficando longo já. Em 2011, o COFEN, né,
a resolução 389 de outubro, ele coloca, né, a legislação, enfermagem, né, em legislação e enfermagem forense, dentro da lista de especialidade, tá? E na resolução 581/2018, na saúde coletiva da mulher, ele coloca no 18º enfermagem forense, né, nas emergências. A fundamentação legal, né, do conselho que define e atribui no ML, então a nossa conselheira, né, federal, ela conseguiu, né, fazer no plenário, né, colocar isso, que nós podemos atuar dentro do ML, né, e nós temos o FIUSA, que é o enfermeiro forense, trabalha do ML de São Paulo, tanto no ML como, né, no Serviço de Verificação de Óbito, né, SVO, tá? Ele é o primeiro enfermeiro forense no Brasil, entre aspas, porque ele não tinha o título, mas ele foi considerado, né, por tantos anos dentro do ML do SVO, tá? Então, a Cleide Maxuella, a nossa amiga e conselheira federal, está sempre conosco, ela é da Associação Brasileira também, que conseguiu levar até o Conselho de Enfermagem, Federal de Enfermagem, a nossa atribuição de trabalhar e atuar dentro do ML. A fundamentação legal, né, então, nós temos aqui outros pareceres da Câmara Técnica. Aqui, né, na portaria do Ministério da Saúde, ele já fala, na portaria do Ministério da Saúde, tá? Em 2015, ele fala que tem o critério, né, de habilitação para realização de coleta de vestígio de violência sexual no SUS. Enfermeiro, médico, assistente social, psicólogo, farmacêutico. Diário Oficial 2015, tá? Então, nós temos uma portaria de fundamentação legal que nós podemos fazer isso. Quem pode? Quem tem habilitação em enfermagem forense, tá? Nós temos a ficha de notificação compulsória, né, de violências interpessoais, então, lá, violência doméstica, sexual e outras, e violências interpessoais. Tem pessoas que nem se atentam a preencher, né, essas fichas de notificação, que é muito importante, tá? Então, nós começamos por aí, né, a ser enfermeiras forenses, né, vendo essas fichas de violência interpessoal. Aqui nós temos aquele mapinha do corpo, né, da boca, por causa da boca também nós conseguimos distinguir se a pessoa tem uma tentativa de estrangulamento, sufocamento, asfixia. Em 2016, houve um grupo de trabalho, né, e aí fez no a enfermagem forense do COFEN, né, da Comissão Nacional do Conselho Federal de Enfermagem. Em 2017, veio a resolução do COFEN 556, né, criados com competências técnicas de enfermagem forense, e tudo isso foi da Associação Brasileira da B-Forense, Associação Brasileira de Enfermagem Forense, que fomos lá lutando e um grupo, né, lutando e conseguindo vencer nessas batalhas de instituir essa especialidade nova no Brasil. Em 2019, então, decretou, né, número 40, a Comissão Nacional de Enfermagem Forense. Regulamentação, então, aqui nós temos, né, a Luciana Matias, né, na ordem, né, primeiro Luciana Matias, do Rio Grande do Sul, a doutora Zenaide, que é a nossa presidente nacional de enfermagem forense, a Irene Sentada, ela foi presidente do COFEN, né, e hoje ela é enfermeira forense, advogada, e está conosco na parte de consultoria, na né, legislação, e a Luciana Raquel, que ela é de Campinas, não, de Jundiaí, ela é enfermeira forense, trabalha no hospital em trauma, tá? E a resolução COFEN 556, que regulamenta a atuação da enfermagem forense no Brasil, tá? As competências, então, uma interdisciplinaridade dentro do ciência forense, então nós temos a psicologia com psiquiatria, genética, medicina legal, odontologia, balística, criminologia, e todas essas ciências forenses estão dentro da enfermagem forense. Nós aprendemos, né, várias coisas para podermos dispensar um cuidado integral e seguro para o paciente, tá? E a enfermagem forense. Juntando tudo isso, né, a interdisciplinaridade, nós temos a enfermagem forense. Nós precisamos atuar em violência sexual, sistema prisional, psiquiatria, pós-morte, maus-tratos e outros traumas, desastre em massa, recolher a preservação de vestígios e perícia e consultoria, tá? Então, a atuação nossa, já falei, né, totalmente no SAI, examinar e recolher, né, preservar os vestígios, educar a população contra a violência, né, e prestar assistência de pessoas envolvidas em qualquer forma de violência. Na violência sexual também, otimizar, né,
sinais de perigo. Então, o perpetrador, né, isola a vítima de outras pessoas, acusações de infidelidade, encontros sexuais forçados, sem remorsos, né? Então, são alguns sinais de perigo, né? Alguns achados físicos, que eu já falei, né? Eles gostam sempre da parte interna, seios, abdômen e órgãos genitais, em vez de cabeça, pescoço, extremidades. Aqui, né, nós podemos ver, né, perianal, né, uma manchinha, né, vocês podem ver aí uma equimose aí, né, e ela já está rocheada. O Maltos, né, ele é da Polícia Federal, está sempre conosco, no nosso congresso também, é da .maltos.com.br. Aqui nós temos, né, no ânus, né, uma criança, né, violentada. De novo, né, uma outra lesão, né, bem mais aberta, né, de uma criança. O sistema forense no Brasil, né, sistema prisional, nós vamos contribuir para a atuação junto à unidade carcerária na capacidade de conhecimento científico, tá? E aí nós podemos pensar assim, vocês já viram prisão, né, cadeia, o sistema prisional, todos são iguais, né, e eu ponho para vocês, eu coloco sempre isso nas minhas aulas, o sistema prisional, ele foi feito igual para tudo. Mas, você olha uma cela dessa, e é o que acontece no Brasil, né? Uma cela para 20 tem 40. Tá, tem 40 homens, ok, tem um vaso sanitário, ele faz xim pé, ou senta ali para fazer as fezes evacuar. Tá, e uma mulher que menstrua, né, tem cabelos compridos, longos, precisa tomar banho, né? E aí? Né? Então, não foi pensado muito, né, o presídio feminino ser um pouquinho diferente. Ah, então, Antônio, você quer regalia? Não, nós temos que pensar, né, promover alguma coisa para que não piore, né, a saúde dessas pessoas, né. E é uma coisa que não foi pensado, é melhorar entre aspas, né, modificar o sistema prisional das mulheres e aí dos homens, né, porque é igual, né, o modelo é igual para todos, e ninguém imagina, porque a mulher, eu acredito em várias mulheres na sala, e imagina, 40 mulheres ali dentro, e menstruada, né, e você sabe que tem um cheiro mais forte, tudo, então é muito complicado, tá, isso não foi pensado, não é pensado. Uma vítima, né, num presídio, né, isso é muito, muito comum acontecer, a enfermagem forense psiquiátrica, né, aplica conhecimento da enfermagem psiquiátrica, da ciência forense, movimento estratégico, avaliação do comportamento, tá, da correção. Aplicadores de ofensores, né, modo de tornar viável a reinserção social. Então, aqui, né, eu falo com mais propriedade, a enfermagem forense psiquiátrica, nós observamos, além do comportamento, os 10 itens avaliativos das funções psíquicas do paciente, tá? Do custodiado, nós somos custodiado, tá? E aí eu vou sempre, às vezes, atender na cadeia, né, no sistema prisional, pacientes psiquiátricos estão inseridos no sistema prisional e faço ações psíquicas ou no hospital de custódia ou no hospital psiquiátrico, também eu avalio as funções psíquicas, tá? Não tão só a parte clínica, né? Comeu, bebeu, andou, né? Mas também as funções psíquicas. Quais são elas? Orientação, consciência, pensamento, linguagem, percepção, vontade, né, vigilância e conduta, juízo crítico, enfim, são 10 itens avaliativos. A perícia, né, emitir pareceres, né, e ser consultor, né, então, não, qualquer um pode ser, né, qualquer enfermeiro, graduado. Fazer um parecer aqui que fala, né, que nós podemos realizar laudos, né, para auxiliar nos tribunais. Aqui, pós-morte, né, nós temos um corpo aqui na ML, então nós, o que está no corpo, né, logo não quer o número igual está aqui, né, gente. Mas nós vamos lá naquele papelzinho lá, então, o desenho, né, da pessoa e vamos colocar, né, o númerozinho e colocar como que está. Tem uma lesão aberta, né, e aí está lacerada, né, se ela foi por arma de fogo, como que foi? Então, descrever tudo, a coloração dela, né, qual o dia que foi, né, que tem, se a pessoa já foi vítima anteriormente ou não, ela morreu, né, naquele momento. Então, isso tudo vai ajudar, né, o médico depois, porque depois que o médico cortar a pessoa e fazer a necrópsia, acabou todos os vestígios, né, porque ele
acabou cortando a pessoa e isso tudo modifica, tá? Desastre em massa, né? Então aqui nós temos a Boate Kiss, né? E aí eu falo para vocês que nós temos um desastre aqui, foi um desastre em massa, né? É, que ocorreu lá, né, na boate, mas nós temos um desastre em massa biológico, que é o Covid, tá? Então ele tá, é um desastre em massa porque dizimou muitas pessoas no mundo, tá? Então nós temos isso. É um desastre massa biológico acontecendo e nós não nem sabíamos que estava acontecendo um desastre massa, né? Morrendo muita gente por causa da Covid, tá? Ah, e maus tratos, né? Aqui de novo, aqui são mais fotos, tá? Vocês observarem os cortes, né? Como ele é feito, né? Tem uma entrada e saída, né? Abertura deles, né? Já falamos as áreas, já falei. Falamos isso, a coleta e preservação de amostras, né, uso de cores ali da primeira foto, né, para observar sangues e fluidos, né, o exame físico completo e laudando, ver aqui um monte de papel que vai escrevendo, e aqui a entrevista, exame físico, a documentação, né, que já falei para vocês, sempre descrevendo, o que eu não posso fazer. Não pergunte às vítimas se elas foram abusadas ou traficadas, podem estar com medo. Tá? Então, eu não posso chegar dessa maneira. Não faça pergunta e comece com por quê, né? Pode surgir um sentimento de culpa para aquela pessoa. Usa sim, não. Deixa, eu falo, sempre falo, fale menos e escuta mais, né? E sim, não, ótimo. Só fala isso, sim, não, e balança a cabeça. Deixa ela falar, até para não surgir um sentimento de culpa para a pessoa. Não mostrar que você está chateado com a história da vítima, né? Que nós ouvimos coisas perturbadoras. Não desafia a vítima, não usa intérprete voluntário, não estereotipa a pessoa, não olha apenas para estrangeiros, o que pode estar sendo traficadas no próprio país, na própria cidade, no próprio estado, né, eu conheci um homem que ele traficava mulheres, né, de outra cidade para fazer programa, tá, e ele foi denunciado, foi preso. E, porque elas não fugiam, porque não tinha como, gente, elas eram, né, são violentadas psicologicamente, tá? Não assuma que as pessoas que parecem ser pagas ou aceitaram trabalhos não estão sendo exploradas, acabei de falar, né? Não expõe a suposta vítima e evite revitimização, então não fica expondo a vítima para não ter uma revitimização. Não faça promessas que você não pode cumprir. Fala o que será feito e como será feito, o que você está ali para ser feito, né? Mas não fala, extrapola o que você pode fazer, tá? Só fala o que você vai fazer. Isso é muito incisivo dentro da enfermagem forense. A nossa presidente ganhou, né, o primeiro, a titulação pelo FBI de reconhecimento, tá? Lá nos Estados Unidos. Também ganhou o primeiro prêmio, foi a primeira enfermeira brasileira, né, a ganhar, nesses 30 anos, da IAFN, o reconhecimento do prêmio Virginia Lynch, tá? Se vocês souberem de alguma violência, identifique, notifique e denuncie, tá? Nós temos, então, a Associação Brasileira de Enfermagem Forense, esse símbolo, tá? Nós temos uma revista brasileira de enfermagem forense, uma revista científica que pode submeter artigos de cunho, né, que nós abordamos aqui. Nós temos esse aplicativo Ângelus Forenses, tá? E nós estamos com um programa de monitoria, mas esse Ângelus Forenses pode pegar no app e no Play Store, né? E já baixar ele. E lá vocês vão encontrar alguns profissionais, tá? Que vocês vão clicar. Tem minha foto lá de psiquiatria, tem a foto da Zenaide, que é a nossa presidente. Vocês podem clicar, vai cair direto para nós no número e nós vamos conversar com vocês caso precisem de alguma dúvida, tá? E lá também tem a caixinha de Pandora, que eu e mais outras pessoas, psicólogos e outros, construímos, e a pessoa vai lá e vai respondendo, e a pessoa no final tem um score para saber se a pessoa tem um sofrimento psíquico ou não, tá? A Zenaide, juntamente com a nossa vice-presidente da Associação Brasileira, Thalita Mecenas, e a Zenaide Medeiros, elas falaram em 2010, né, a seguinte frase: o enfermeiro forense é a voz, o grito de socorro, mesmo que oculto, das vítimas de violência, estando elas vivas ou mortas, né, vivas ou não, tá? O corpo morto, ele grita, né,
por justiça. E nós estamos ali, né? Vivo ou não, nós estamos ali prestando socorro, né? Havendo risco, possibilidade ou evidência de dano ou agravo à saúde moral, física e psicológica do ser humano, sempre haverá uma atribuição para o enfermeiro forense. Nós temos o QR Code, né? Agradeço. Aqui nós temos nosso site, tá? Da abforense.org.br. E aqui eu tenho a associação, né? O símbolo de novo. Brasileiro de Forense, abforense.org.br. Aqui é o nosso telefone da Associação Brasileira, tá? O telefone celular. O app que eu falei para vocês, Ângelos Forense. O meu WhatsApp, para quem quiser, né? Se é internacional, tem por 55 67981282629, meu telefone pessoal, tá? Quem quiser me seguir no Instagram, Tunico Enf, tu com U. E meu e-mail em psiquiátricoantônio@gmail.com, tá? Os meus contatos são esses, tá? Vou deixar um pouco para quem quiser anotar ou tirar foto. Aí eu já coloco a Associação Brasileira à disposição de todos, tá? Nós temos algumas pós-graduações pelo Brasil, tá? E logo nós estamos trazendo para o estado de São Paulo, né? Nós não temos no estado de São Paulo uma pós da Associação Brasileira, que é reconhecida pela Associação Brasileira, tá? Nós temos em algumas partes do Nordeste, né, do Centro-Oeste, mas no estado de São Paulo ainda não temos. Gostaria, então, eu fui um pouquinho mais rápido, porque teve bastante slide, né? Eu fiquei com medo de ultrapassar muito uma hora de palestra, tá? Mas eu gostaria de só passar para vocês, né, o que é a enfermagem forense, né? Tem muitas coisas dentro do site da Associação Brasileira, na abforense.org.br, tem as competências descritas uma por uma, que vocês podem baixar e tê-las com vocês, o que é, como que faz, tá? Lá dentro tem outros artigos, tá? E também nós estamos aqui à disposição, né? Para sanar. Então, lá também no app, Ângelos Forense, tem também, cada enfermeiro tem as suas atribuições ali que vocês podem também estarem conversando. Não sou uma pessoa tão distante, né? Às vezes faço, nossa, mas parece tão distante, né? Estou aqui no Mato Grosso do Sul, morava em Tupã, e estive em Lins, acho que mês passado, retrasado, dando aula após de urgência, emergência, se não me engano, né? Emergências psiquiátricas. Não tão distante de vocês aí da Unilins, para mim é um prazer, tá? Quando a Sabrina mandou para mim, ah, eu preciso, né? Precisava que você falasse, pode tal, né? Eu gostaria muito tal. Eu prontamente atendi a Sabrina, falei, pode colocar eu, que eu vou estar aí com vocês no evento de vocês, tá? Espero ter contribuído um pouquinho. Né, do que eu sei da enfermagem forense, da enfermagem psiquiátrica forense, quem gostar dessa área. No Brasil, o único enfermeiro psiquiátrico e forense sou eu, mas e temos outros enfermeiros psiquiátricos, mas estamos aí, para quem gostar, formar um time muito grande na área de psiquiatria, que é tão temida por muitos, né? Mas é muito importante, porque nós vemos no momento da pandemia que as pessoas estão neuróticas, né? Neurótico que eu falo, todo mundo é neurótico, nem todo mundo é psicótico. Nós estamos neuróticos por quê? Do medo. Então, esse medo é tão neurótico que ele está tornando as pessoas doentes, né? A ansiedade é uma neurose que é boa a ansiedade. Tão gostoso ter uma ansiedade, fazer uma prova, dor de barriga, né? Na sua dor, mijadeira. É muito normal isso. Mas extrapola e a pessoa acaba tendo fobias e ataques. Então, nós estamos em um momento, vivendo um momento neurótico, né? E pessoas ficando adoecidas, ficando psicóticas, tá? E aí nós temos que parar e saber que nós estamos em meio a um desastre em massa biológico, né? Que é um vírus, nós não conseguimos observar. Mas, de novo, agradeço a professora Karina, né? Mediando aqui nós, ela vai ter uma fala, eu Isso acho, mesmo. né? E a professora Sabrina e esse evento maravilhoso, já participei, acho que de dois, Connect, se não me engano, foi presencial, já participei de dois já. Falando desse mesmo tema, se não me engano, tá? Legal. Foi lá em Lins mesmo, presencial, e
Eu estou aqui novamente, para mim é um prazer sempre atender, né, vocês, tá? Fica aberta aí se tiver alguma pergunta, alguma coisa que eu saiba responder, estou à disposição. Pessoal, não saiam que daqui a pouco eu vou mandar o link da presença de vocês, tá? Alguém tem alguma pergunta para mandar aqui no chat? O pessoal está elogiando bastante, viu, Antônio? Bom, vou passar depois para. Super interessante, muito interessante. Foi ótimo. Ah, Ana Caroline, parabéns, foi ótimo. Despertou um interesse que eu nem imaginava que teria. Amei, olha só. Bom, manda mensagem da Ai. própria dele. Antônio, eu queria fazer uma pergunta para você. Sim. Mercado de trabalho para um enfermeiro forense, né? Como você falou, está em ascensão ainda, né? Por ser uma área nova no Brasil, né? O seu reconhecimento cada vez maior, né, na parte da enfermagem forense. É uma área promissora, né? Mas exige preparação, como você falou, né? Dedicação para enfrentar muitos desafios que vai surgir pelo caminho, Sim. né? Aqui no Brasil, a função do enfermeiro forense, né? No caso, pelo que eu pude interpretar. Ele identifica a causa da morte, por exemplo, no IML. O enfermeiro forense, ele identifica a causa da morte. É isso, ele tem que ter uma graduação e a especialização. No caso do perito criminal, ele tem que ter um processo seletivo, um concurso, né? O que que difere, assim, entre o enfermeiro forense e o perito criminal? O perito criminal, ele é concursado, né? E ele tem várias formações. Ele pode ser enfermeiro, ele pode ser fisioterapeuta, ele pode ser, enfim, pode ter uma profissão, qualquer uma, e fazer o concurso. O enfermeiro forense, ele já vai, ele vai fazer uma perícia, né? Um laudo, né? Justamente naquele corpo vivo, ou aquele corpo morto, né? E ele se nós formos chamados pelo tribunal, por um juiz, nós somos peritos judiciais, como qualquer enfermeiro, né, geral ou outro especialista, tá? Certo. Se não, né, nós contribuímos, né, vamos supor, no ML. Eu não vou determinar a causa da morte, vou auxiliar, na lesão, descrevendo tudo, e vou passar isso tudo para o médico, né? Juntamente, na verdade, não é para passar, né? Eu e ele vamos trabalhar ali junto, mas eu faço a minha parte, o médico faz a parte dele e junto nos autos. Quando eu falo nos autos, em todo o processo daquela pessoa. E aí sim o juiz vai olhar e vai determinar o que realmente aconteceu, se ele foi morto, né? Homicídio, se foi culpado ou não, a pessoa que está sendo julgada no momento. Então, essa é um pouquinho de diferença do perito criminal, ele fazer, né, o concurso, e nós, enfermeiros forenses, podemos ser peritos criminais. Só que também nós temos outras áreas aí que vocês podem ver que são várias, né? Pertence que deixam nós trabalhar, né? De forma autônoma, né? Dentro da enfermagem forense, né? Dentro das atribuições. Certo, entendi. Alguém mais? No caso, como eu trabalho com psiquiatria, eu tenho 15 anos de enfermagem. Eu trabalho com enfermeiros psiquiátricos, forenses, né, criminais, desde 2012. Então, desde 2012, eu acabo fazendo pareceres para juiz, para auxiliar se esse paciente ele vai ter como fazer uma reinserção social. Então, eu faço isso, passo para o juiz lá, para o judiciário. Lá tem psicólogos, né, aí tem as pessoas que são concursadas que vão fazer a parte jurídica e vai ler meu parecer, vai lá olhar o paciente e aí sim vai confrontar. Por isso que é importante nós colocarmos tudo de forma clara e objetiva para depois não ter viés, né? Entendi. Outra dúvida. Você falou questão da pós-graduação, né? Seria quantos anos? 2 anos, se tiver, né? Mas por aqui, pela nossa região, não tem essa pós. Nós estamos querendo trazer. Então, eu era presidente da região Sudeste e eu vim para a região Centro-Oeste. Né? Então, eu Certo. acabei pegando Mato Grosso, Mato Grosso Sul, Distrito Federal e Goiás. Né? A parte do Sudeste ficou com uma outra presidente, mas como eu estou no elo ali, né, nós estamos tentando trazer uma pós-graduação para o estado de São Paulo. Né? Mas aí
delibera, demanda muito, né? O que nós temos, tá? Eu vou falar para vocês. Nós temos quem faz residência no país inteiro, nós temos uma prova, que a pessoa faz uma residência sanduíche, como se fosse um mestrado ou doutorado sanduíche. A pessoa tem que estar inscrita no programa de residência, passa por mim, né, por prova, vai passar por entrevista, e aí depois ela vem, né, aqui para Mato Grosso do Sul, onde ela vai ficar, ou para o Sul, né, onde vai ter vaga, e ela vai ficar um mês, né, como se fosse, né, na residência, na cidade de origem dela, um mês conosco, fazendo o trabalho. Então, vamos supor, nós tivemos aqui uma menina que veio aqui conosco ano passado, aqui no Mato Grosso do Sul, ela era do Nordeste, e ela veio, ela fazia residência em saúde da família, veio fazer a residência em sanduíche com nós, e ela pegou psiquiatria comigo, né, caiu comigo. E aí ela ficou um mês comigo atendendo no hospital psiquiátrico e no presídio, tá? E aí ela foi para Rio Preto conhecer um fim de semana, que fim de semana eu dou folga, né? Ela foi para Rio Preto conhecer, enfim, resumindo a história, ela foi para Rio Preto, começou uma outra residência em Rio Preto, hoje ela tá fazendo mestrado na USP. E ela mudou para Rio Preto em um mês depois da residência. Sim. Muito bacana. Legal. É uma área nova, né, no Brasil, né? Alguns países, Portugal, Estados Unidos... Já tá avançado. Já tá bem avançado, né? Em alguns lugares, Estados Unidos, eles são fragmentados, né, por região lá. Tem algumas regiões que são mais... Nós estamos em Michigan, né, nós temos as nossas enfermeiras forenses bem mais avançadas, né? Sim. A Anne Pontes escreveu aqui: estarei concluindo no final do ano a graduação de investigação forense e perícia criminal. Adorei a palestra. Bacana, né? Nós temos o Interfores, né? Que é o... várias pessoas das ciências forenses, né? E é bacana quando você faz, igual, né? Eu fiz enfermagem forense e medicina legal e ciências forenses. Então, isso complementa um pouquinho da... vai complementando a nossa atuação. Como todo mundo, eu acredito, vai fazer obstetrícia, vai fazer sempre outros cursos relacionados à parte obstétrica, à parte de urgência e emergência, né? Então, isso é muito bacana, parabéns. Acho legal. Que vai ser bem promissora para ajudar nós. Pessoal, tem alguma pergunta? Alguma colocação? Bom, Antônio, então, em nome da Unilins, em nome da professora Sabrina, né, a professora Ana Cláudia, ela teve que sair, mas estava aqui presente com a gente, eu quero te agradecer novamente pela sua presença, pela sua disponibilidade em mostrar todo o seu conhecimento, é um tema de muita relevância, novo, né, acho que a partir de 2011, né, que foi... Aqui nós temos o primeiro curso, o Forensic Nurse Examiner, foi 2015. Ah, né? Tá. Em 2016 começou a resolução, mas isso antes, 2010, né, a nossa presidente começou, e isso bem antes, né, o Carlos, né, o professor Carlos, ele falou de ontocídio, de violência moral. Então, certo. Assim, nós vamos vendo que é uma coisa assim, meio subjetiva e concretizou. Sim, mesmo, né? Se concretizou. É. Tá, ok, mas assim, muito obrigado pela sua presença, tá? Eu. Aberta aí o nosso convite para outras oportunidades, né? Com certeza. Científica. Espero que todos tenham gostado, né, gente? Foi uma ótima palestra e muita gratidão. Bom, quero agradecer a todo mundo, né, que ficou aqui, eu sei que é difícil ficar ouvindo e tal, né, mas eu pude ver que tem bastante, né, 60 e poucas pessoas, né. 60 isso. Nós sempre estamos fazendo, né, a OAB Forense Convida, né, um bate-papo com várias pessoas, né, quem entrar no meu Instagram, vai ver que os temas que nós já trabalhamos com as pessoas, né, o primeiro CSI do mundo, vários outros profissionais de ciências forenses, tá, então pode estar entrando, pode estar vendo, tá, e eu agradeço à disposição, né, como sempre, né, a Sabrina sabe, que pode contar comigo em qualquer situação aí que vocês precisarem, né, um pouquinho longe, mas não corre com o carro, né, E eu fico à disposição de qualquer outra, às vezes, né, dúvidas, né, que possa vir, né, e agora tá online,
Agora tá tudo online, né? Tá um pouco mais fácil para a gente. Esse intercâmbio, né? Mas só. Isso, a troca de experiência, de conhecimento. E eu, assim, eu quero parabenizar, né? Ouvir os palestrantes, a Renata amanhã, né? O meu Isso. desejo, um abraço para Renata, maravilhosa, representa muito bem a enfermagem, né? E embaixadora, né? E eu, muito parabéns pelo evento e que vocês possam Obrigada. amanhã aproveitar muito a Renata, que ela tem muito a acrescentar para vocês, né? Ela é uma sumidade também como enfermeira e representante, né? Principalmente dos cuidados intensivos, né? Que é o que ela faz com muito gosto. Sim, a prática, né, dela. Sim. Obrigado, gente. Parabéns pela semana, viu? Obrigada. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Até mais. Até. Pessoal, o link para presença, vou postar novamente, eu já tinha postado lá em cima, vou colar aqui novamente, tá? Para vocês entrarem, o link de frequência, ok? Quero agradecer a presença de todos vocês, tá? Muito obrigada. Espero vocês amanhã, nesse mesmo horário aqui, às 19h30, para outra palestra que vai ser bem interessante. E obrigada pela presença de todos. Boa noite. Tchau, boa noite. Obrigado. Tchau. Tchau, professora. Boa noite. Tchau. Boa noite.